situação no Oriente Médio não é fácil, né, pessoal? Não é para iniciante. Enquanto a gente está muito olhando lá para o conflito de Israel ali com o eixo da resistência islâmica ali com o Irã, tal, tem outras coisas que acontecem por lá, né? E tem uma situação que aconteceu essa semana que me chamou muita atenção, né? E que o pessoal geralmente esquece, que tem uma guerra acontecendo também na Síria, né? Apesar de a Síria o conflito lá ter entrado em uma baixa intensidade já faz alguns anos, né, ele ainda continua ativo e continua tendo ações lá, né. O que acontece é que essa semana teve um grande evento que chamou muita atenção, que foi uma disputa interna entre facções que pertenciam ao Exército Nacional Sírio, tá? É, eu vou explicar um pouco melhor isso até para não criar confusão, tá? Mas então é sobre isso que eu quero falar com vocês hoje, tá bom? Então vamos lá. Para começar, é bom falar aqui algumas coisas para evitar confusão, né? Porque realmente tem muitas coisas complexas lá que a gente acaba às vezes confundindo. Então são muitos grupos, muitas facções que vão se juntando, aí se separa, aí vira um nome, aí vira outro. Então é complicado mesmo. Mas então vamos começar. O exército sírio, tá? As forças armadas da Síria, oficialmente, né, que é do governo Assad, são o Exército Árabe Sírio. É composta, né, pelo Exército Sírio, mas também tem alguns grupos, por exemplo, tribos árabes e também milícias assírias, por exemplo, né. Tá, esse é o Exército Governamental, esse seria o Exército oficialmente, né. Só que dos rebeldes sírios, a gente tem pelo menos duas maiores facções assim também, que seria o Exército Nacional Árabe, que não é esse oficial, e também a gente tem o Exército Sírio Livre, tá? Esses dois são dos rebeldes, tá? E eles têm esses nomes também para tentar passar um pouco a ideia de ser uma coisa mais institucionalizada, mais formal, especialmente o Exército Nacional Árabe, Sírio, quer dizer, Exército Nacional Sírio. Eles tentam ser uma coisa mais institucionalizada, mais formal mesmo, como se fosse criando um governo paralelo, tá? É diferente dos outros grupos menores também, né? E até do Exército Livre Sírio, que também é um pouco menos institucionalizado, tá? Isso aqui é interessante a gente colocar para mostrar também como tem muitas facções diferentes, tá? O norte da Síria e o norte e noroeste é bem pulverizado. São diversos grupos diferentes que eles vão se juntando em facções, em grupos também, alianças de grupos menores. Então isso é muito complicado. Isso tem muito a ver com o que a gente vai falar daqui a pouco, porque foi isso que deu a abertura para acontecer o problema de agora. Então vamos lá. O que que aconteceu agora? Ali no norte, na região perto de Alepo, começou a surgir vários relatos de confrontos muito intensos, né? Isso até chamou atenção inicialmente, porque a pessoa falou: mas pô, ali não é onde está o inimigo está em Alepo, que seriam as tropas governamentais que controlam, né, a cidade, né? E também tem os curdos ali um pouco mais ao norte, em Tel Rifat. Então, o que aconteceu, né? O pessoal não entendeu muito isso. Mas para quem acompanha bastante esse conflito, né, a gente vê isso há muitos anos, a gente já sabe que é muito comum acontecerem conflitos internos dentro dos rebeldes. Porque geralmente a gente pega os rebeldes como uma coisa só. Só que, como eu falei, são vários grupos diferentes, tá? Então a gente poderia separar em três principais grupos, três regiões inteiras controladas por três grupos. Já tem, que nem eu falei, o Exército Livre Sírio, o Exército Nacional Sírio e, majoritariamente ali uma parte, o Hayat Tahrir al-Sham, que é um grupo filiado à Al-Qaeda, tá? Esse grupo controla a região ali mais de Idlib, que é mais pro oeste. Idlib tem a região de Afrin, onde está o Exército Nacional Sírio, e um pouco mais para leste tem o pessoal do Exército Livre Sírio. Mas a verdade é que eles já ficaram tudo misturado ali, na verdade, né? Tirando essa parte de Idlib. Mas então, qual que é o ponto? Dentro desses grupos são várias facçõezinhas menores, vários grupos menores, alguns nem tão menores, outros
bem pequenos também, com ideologias diferentes, tá? Então a gente tem desde os caras mais secularistas, mais propositivos a fazer uma coisa institucionalizada, que nem eu comentei agora há pouco, né? A gente também tem caras que não querem nenhuma democracia, que só querem, tipo, trocar o regime. Tem outros caras que são mais islamistas mesmo, né? Mais radicais até. Então, assim, tem muitas ideias diferentes ali. A única coisa que eles têm em comum, que em tese junta eles, é enfrentar o governo do Assad. Então, isso acaba incorrendo muitas disputas internas, né? Disputa de poder, de território, de recursos, muitas coisas, né? Isso é muito interessante porque a gente acaba vendo também a dificuldade que é para o Ocidente manter o apoio a eles, porque os Estados Unidos apoia mais diretamente alguns grupos, a Turquia apoia mais outros, a Turquia em especial apoia todos aqueles grupos lá bastante diretamente, tirando o Hayat Tahrir al-Sham até onde eu sei, mas os dois exércitos sírios, entre aspas, eles apoiam bastante. Só que tem facções que eles apoiam mais, né? E o Ocidente como um todo, né? Aí os europeus também apoiam mais alguns ali. Então, imagina a dinâmica para você conseguir fazer a coordenação entre tudo isso, né? E fazer um clima harmônico. É muito difícil. E às vezes acontece mesmo essas disputas. Da última vez tinha sido com um desses grupos, com o Hayat Tahrir al-Sham, que eu vou falar HTS, que é a sigla que se usa, tá? Então, é muito comum acontecer esse tipo de disputa, tá? E agora, a gente está num momento um pouco delicado lá mesmo, que faria sentido ter acontecido uma disputa dessas e provocado esse confrontamento direto, tá? O que acontece é que dessa vez parece que foi uma coisa mais grave, tá? Pelas imagens já dá pra ver que foi um confronto muito pesado mesmo, foi uma coisa muito forte, tá? E realmente, se a gente for ver, pegou. Foi assim, não foi uma coisa tão localizada, foi bem espalhado entre as regiões das forças ali. Mas esse conflito em si, ele foi mais interno ao Exército Nacional Sírio, tá? Ele basicamente pegou duas facções que existem dentro desse grupo e colocou em choque. E isso, vários analistas têm falado que basicamente dividiu, basicamente matou o Exército Nacional Sírio, né? Criando dois grupos agora. E a gente sabe, quanto mais separado é o negócio, mais fracos eles ficam. Então é muito bom isso para o governo do Assad, tá? Mas eu vou explicar um pouco melhor agora o que que aconteceu. O Exército Nacional Sírio se dividiu basicamente em duas facções principais, que são as Forças do Levante e as Forças Conjuntas. Essas Forças do Levante são majoritariamente mais apoiadas pelos Estados Unidos, enquanto, ainda mais agora, as Forças Conjuntas são apoiadas diretamente pela Turquia. Isso ficou muito evidente agora. Mas então, o que aconteceu? Dentro das Forças do Levante, principalmente uma facção chamada Sukor al-Sham, que seriam os Falcões do Norte, né? Eles começaram a atacar uma base militar turca, ou criada por eles, né, em Kafir Jenah, com uma grande violência ali, né? Eu vou falar de uma forma resumida, tá, pessoal? E também eles atacaram uma base das forças conjuntas em Akhtarin. Enquanto isso, a outra principal facção do confronto, que são a divisão Sultão Murad, aparentemente capturou a cidade de Hawar Qilis. Eles atacaram também uma base dos Falcões do Norte ali. E apesar da Turquia apoiar os dois, ela decidiu apoiar diretamente a divisão Sultão Murad, né? E junto das forças conjuntas, né? Eles mandaram bastante comboios ali para a região, especialmente para Kafir Jenah também, eles mandaram para tentar barrar o avanço, né? E também mandaram bastante drones, né? Especialmente de observação, mas também de ataque. Tá? E eles realizaram realmente bombardeios nas posições do Sukor al-Sham, né, os Falcões do Norte. Aí também começou a juntar alguns grupos, né, das Forças do Levante junto do Sukor al-Sham. Depois disso, eles começaram também a atacar Mariamen, tá?
E também existem relatos de que eles atacaram regiões, né, do controle curdo, ali no norte de Alepo também, tá? Enquanto isso, as forças turcas também enviaram 6 tanques, alegadamente, para ajudar a divisão Sultão Murad, e desses as forças do Levante conseguiram destruir um, pelo menos. Isso que provocou também mais ataques por parte dos drones turcos. Isso também. Os turcos também realizaram bastante operações com a artilharia deles contra as posições dos Falcões do Norte. Tá? Os conflitos foram bastante intensos, tá? Tem muitas cenas de tiroteios pesados, tá? E curiosamente, as forças do governo, né, sírio, se aproveitaram bastante dessa situação e começou a lançar bombardeios contra os dois, tá? E contra também, a princípio, Tel Rifat, que é onde tem os curdos. Então eles se aproveitaram do caos toda a região, da situação, né? E realizaram bombardeios contra todo mundo ali, para aproveitar a fraqueza deles, tá? Isso em meio também a muitos bombardeios que eles têm realizado contra a região de Idlib, que é onde tem o HTS. Curiosamente também foi reportado, né, que teve um avião de reconhecimento e inteligência russo sobrevoando ali a região. Bem no mesmo momento que poucos quilômetros ali acima, né, tinham caças F-16 turcos voando em baixa altitude ali próximos à fronteira também. Isso aqui é muito interessante porque realmente foi uma coisa muito forte que aconteceu, né? Assim, eu resumi bastante aqui, mas teve confrontos, né, em várias cidades e ali territórios na região norte, tá? Então assim realmente criou um belo caos ali numa região que já não é muito simples, né? Tá, mas aí vocês devem ter perguntado, né? O que causou tudo isso? Né? Tudo bem, eu falei que tem disputas internas, tal, beleza, mas por que agora do nada eles fizeram isso? Com parênteses, ainda que eu deixei de falar agora há pouco. Isso tudo foi logo no momentos depois que estava se falando muito que eles iam realizar uma grande ofensiva contra as forças do governo do Assad, né? Que eles estavam agrupando tropas ali para atacar a região de Alepo. Então é curioso até que no meio disso, logo depois, eles começaram a ter tanto esse enfrentamento tão violento, né? Me ocorreu, né? Assim, como eu já falei, os últimos dois vídeos que eu fiz sobre a Síria já fazem um bom tempo, mas ali eu já estava falando sobre essa situação de agora, né? Que algumas mudanças estão acontecendo nos últimos anos que estão abrindo espaço para que se encontre uma forma de encerrar o conflito na Síria, né? Especialmente com relação ao apoio dos outros países aos grupos ali, ou, né? De qualquer forma, assim, são os outros países tentando fazer um acerto ali para acabar essa história toda, né? Porque teve muitos que receberam as consequências disso, não só a Síria. E então assim, me ocorreu que é possível que tenha acontecido o seguinte. Muito por conta do intermédio russo também, tem tido cada vez mais um trabalho para que aconteça uma reaproximação, né, uma conciliação entre o governo sírio e os turcos, tá? E o governo da Turquia mesmo, porque a Turquia efetivamente diretamente apoia os rebeldes, né? E tem feito várias coisas, né? Eles criaram bases militares ali, logo na frente do território controlado pelo governo, né, para impedir o avanço mesmo. Então assim, eles diretamente interviram no conflito. Então eles realmente fizeram muita muita cagada lá já. Inclusive vou lembrar aqui que eles derrubaram um caça russo até em 2015. Então assim, me ocorreu que por conta de tudo que tem se falado oficialmente pelos países, né, em direção a isso, essa aproximação, essa reconciliação, né, provavelmente esses caras devem falar, meu, fudeu aqui, né, tipo, até perdão o palavreado aí para quem não tá acostumado, mas falou, meu, já era, porque a gente é rebelde, tá lutando contra esses caras aqui há anos, estamos dando nosso sangue. Agora os nossos patrocinadores vão virar as costas e fazer acordo com os caras? Pô, já, e agora? Então, deve ter tido esse problema, porque, como eu falei, dá pra perceber que
dentro dessa disputa de poderes, tem muito disso aí com relação à Turquia. Porque, por exemplo, nessas áreas dos rebeldes, para vocês terem uma noção de quão forte a influência da Turquia ali, até a polícia é treinada pela Turquia, usa fardamento da Turquia, está escrito em turco, polícia, né? Polícia. E assim, usam muita bandeira da Turquia lá para tudo que é canto, nas instituições, nas bases militares e tudo mais. Então, assim, é meio que um puxadinho da Turquia mesmo. E pode ser que tenha outros que falam: meu, peraí, a gente é apoiado por eles, beleza, mas a gente é sírio. Ou então não é sírio, mas estamos lutando por outra coisa, a gente não é só lacaia da Turquia, né? Então, agora que a Turquia tá querendo se livrar da gente, a gente não pode deixar isso acontecer. Aí vem o outro lá que continua obedecendo a Turquia e fala: pô, é vocês que são lacaios dele, né? Então pode ser por isso, tá? Mas isso aqui é totalmente especulação minha, tá, gente? Não dá para saber o que foi. Isso aqui é especulação minha por conta de tudo que a gente vem acompanhando, tá? Então eu acredito muito fortemente que esse pode ter sido o motivo, tá? E assim, modéstia à parte, mas ultimamente eu tenho acertado muitas coisas nesse sentido. Mas, como eu falei, não dá pra saber o que se passou. Mas eu acredito que foi isso que abriu esse caminho. Até porque esses outros caras são apoiados pelos Estados Unidos. Isso também se a gente lembrar. Em outros aspectos, tem uma grande disputa entre Estados Unidos e Turquia. Se não falar o Ocidente todo contra a Turquia também. Né? Mas entre os dois países, essa disputa estava muito forte. E está muito forte ainda também. Apesar de ter dado uma certa abafada, até onde eu sei. Então, vejam como é um monte de disputa de poder em várias escalas juntas no mesmo negócio. É uma bagunça do caramba. Mas eu acho que deu pra vocês pegarem aqui o que foi que. Como foi que chegou nesse ponto agora, né? Mas eu quero falar com vocês agora. O grande ponto é o que vem em decorrência disso, eu acho. Justamente pelo que eu acabei de comentar da Turquia, eu acredito que tem mais coisas nesse sentido vindo. Tá? Curiosamente, até ontem mesmo eu vi uma declaração aqui, a Giorgia Meloni mesmo, mas teve mais gente que falou disso, né, que falando sobre que a União Europeia deveria restaurar relações, né, com o governo do Assad por conta da migração, de todos os problemas que estão tendo na Europa por conta dos migrantes, né, por conta do fluxo de refugiados e tudo mais, né? E não só isso, né? Isso aqui é o que fica oficialmente, mas também, se a gente lembrar, por conta de todo o desgaste pô, eles ficaram décadas praticamente, né? Mais de 10 anos já. Tão, são 13 anos de conflito na Síria, e eles apoiando desde o começo os rebeldes lá. Não foi um apoio pequeno. Aí, se a gente lembrar, a gente está no meio de uma guerra na Ucrânia. Tem também a questão em Israel. E mais outras coisas que acontecem no mundo. Esses caras ativamente participando e apoiando. Eles não conseguem segurar tudo isso. Só a Ucrânia já está numa situação muito difícil de apoiar. Porque demanda muita coisa. E você ainda tem que ficar apoiando um monte de outras coisas. Não dá. Uma hora não dá nem de material e nem de recursos, de dinheiro, quero dizer, né? Então você tem que parar com alguns. Então eu vejo muito fortemente isso, que eles querem já se livrar ali, né? E isso eu só estou falando da Europa. A gente tem também outros países árabes. Muitos deles já restauraram relações com a Síria, já pararam de apoiar os rebeldes, oficialmente, pelo menos. Então, assim, tudo está caminhando para que esse conflito se encerre. Mas de que forma? Os rebeldes estão deix estão sendo deixados de lado cada vez mais, tá? E o governo sírio está conseguindo ganhar força de novo. Não só desse apoio diplomático, ou no caso, deixarem de ser contra eles diplomaticamente, né? Ele está voltando à cena internacional, como também o apoio russo-iraniano está aumentando cada vez mais, né? Tem cada vez mais equipamento chegando, eles estão conseguindo treinar mais tropas, né? Tem o apoio de muitas milícias ali do eixo da resistência islâmica também, né? Tem presença do Wagner Group, embora isso aqui parece que deu uma certa baixada ultimamente, mas ainda está lá. Então, assim, eles estão conseguindo se fortalecer em detrimento dos rebeldes. Então, ainda mais agora com esse conflito interno, eles estão se enfraquecendo entre eles, abrindo espaço para que venha o governo sírio e ataque com tudo. Tá? E não sei se isso vai acontecer ou não, não dá para saber, claro. Mas eles estão se aproveitando. E eu não duvido que eles possam fazer algo nesse sentido logo mais, porque, como eu falei, estão se fortalecendo e os rebeldes se enfraquecendo. E a conjuntura toda está mudando.
Pode ser que, por exemplo, por conta disso aí, a Turquia também lave as mãos e possa realmente vir a fazer esse acordo com o Assad, tá? Porque nessa negociação, ao que tudo indica, quem está com a condição mais de dizer se sim ou se não é a Síria, né? A Turquia fala, não, tudo bem, a gente faz acordo, tal, né? Tem que ver como vai fazer, mas a gente faz. A Síria que ficou meio assim, não, vamos ver, porque, pô, claro, foi traída por... Traída não, né? Mas foi hostilizada pela Turquia por muitos anos, né? Mas se a Síria vê uma possibilidade, a Turquia também, eu acho que eles fazem esse acordo e aí os rebeldes vão ficar à mercê, né? Então, olha só, né? Como é complicado as coisas. Isso pode ser que de uma hora para outra se encerre um conflito de 13 anos. Claro, ainda tem a questão dos curdos, né? E a presença americana ali ilegalmente. Mas o grande problema ali são os rebeldes. A partir do momento que o governo sírio se livrar dos rebeldes, eles resolvem o resto também, tá? Claro que não é tão simples assim como estou falando, né? Mas eu digo assim, são andamentos, são desenvolvimentos desse conflito muito relevantes, muito importantes que podem vir por conta disso, tá? Um passo por vez, claro, mas assim, o ponto é, a porta foi aberta. O que vai acontecer de acordo com isso, a gente não sabe com certeza, mas é possível que aconteça isso que eu tô falando, né? Mas o ponto é, a porta foi aberta e a oportunidade está aí, né? Então é muito importante a gente ficar de olho, porque isso tem um potencial muito grande de mudar completamente a situação. Não só encerrar o conflito no norte da Síria e o governo sírio ficar mais forte, mas isso acontecendo vai mudar muita coisa. Primeiro que muda o equilíbrio de poder ali, porque a Turquia pode deixar de ficar hostil ali, pode liberar recursos para outras coisas, né? Pode ter ampliar aquela questão que eu falo daquela aproximação, pelo menos, do mundo islâmico entre si, né? Pode aumentar isso, pode aumentar, por exemplo, uma colaboração, não é exatamente a palavra, mas uma cooperação, talvez, entre os turcos e os iranianos, por exemplo, tá? Então, assim, tem muitas coisas que podem vir disso. E também, a gente tem que lembrar que, juntando isso, esse contexto da Síria com o que está acontecendo lá na Israel, na Palestina e tudo mais, no Líbano, isso também tem impactos. Porque a Síria é um dos arqui-inimigos de Israel, como país, né? E eu até deixei de falar, no meio desse balaio de gato, Israel também atacou de novo a Síria. Israel ataca direto a Síria, mas a semana passada, se não estou enganado, eles atacaram uma base russa ali em Latakia. Atacaram de novo Latakia durante esses conflitos aí, esses confrontos. Então, pode ser que mude alguma coisa, porque pode ser que a Síria decida intervir também no conflito, vamos supor, não sei. Tem muita coisa que pode acontecer disso, tá? Inclusive, pode ser que depois que se resolva isso, eles vão contra os curdos e acabam colocando um impacto grande nos americanos, ou então vai forçar os americanos a aumentar a presença lá e intervir mais fortemente ali. Isso tem custos para os Estados Unidos também. Então, de qualquer forma, olha quanta coisa pode acontecer por conta disso aqui. Esse que é o grande da questão, tá? Junto dessa questão que eu estou falando, que eu estou vendo que de pouco em pouco o mundo está limpando as mãos para logo a Síria poder se vencer logo a guerra de vez, né? O mundo, na verdade, não, né? O Ocidente e a Turquia. Mas acho que deu para entender. Então, eu vou encerrando por aqui, pessoal. Eu já falei bastante coisa, mas acho que deu para pegar a ideia aqui do que é o importante dessa questão toda aqui, né? Como eu acabei de falar. Essa situação tem potencial de mudar muita coisa. Por isso que é tão importante a gente acompanhar, tá? Não só pelo conflito da Síria, por ser uma situação muito interessante de estudar, de ver todas as influências externas e tudo mais, mas ela realmente tem uma condição de mudar muita coisa, tá? Especialmente nesse contexto atual, né, como eu comentei. Então é muito importante a gente ver o que está acontecendo, tá? Eu falei de uma forma bem simplificada o que aconteceu, o que está acontecendo agora também, né? Mas porque não é nem tão importante o que aconteceu em si, mas o que isso pode trazer, mais uma vez falando, né? Então, eu espero que vocês tenham entendido isso e que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Que tenham podido aproveitar essas informações, né? Para refletir mais, criar um raciocínio mais aprofundado, sei lá, né? Mas então é isso.
Quem está chegando agora no canal pela primeira vez, convido a se inscrever, assistir os outros vídeos também, ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. Deixa o like se você gostou do vídeo, que ajuda bastante o canal. Qualquer informação extra, qualquer comentário pertinente, qualquer coisa que for respeitosa, né, pode colocar aqui nos comentários. E compartilha esse vídeo com seus amigos, com quem você sabe que gosta desses assuntos, ou com quem você sabe que vai aproveitar essas informações de alguma forma, né? E é isso aí, pessoal. Muito obrigado pelo apoio de sempre de todos vocês, quem acompanha aqui toda semana o canal. E espero vocês no próximo vídeo, pessoal. Então, até lá!